Edua, Bimônica, Criocica, Sala, Casamento, 20 anos, outro lugar perfumado. O mar tá muito longe, alguém lembrou. Você é que mesmo. Ele ficou. Fora pra Bahia, ele esquerdo, o Eduardo foi parar no Banco Central. Cristalina, Sampaio de Janeiro, a Mônica da nossa escola normal. Edua, Bimônica, voltaram pra Brasília, ele projetou a casa e ajudou na construção. Só que essas férias não vão viajar. Eduardo e Mônica! Porque eu queria...